Fala pessoal, estamos aqui com esse Peugeot, modelo 2008. Ele tem em média 23.000 km rodados e já está apresentando um defeito gravíssimo por falta de lubrificação. Olha o estado desse filtro, é bem sujo, né? E é isso que acontece quando não se faz a manutenção, suja o sistema, ocasionando o travamento do compressor. Vamos precisar colocar aqui esse novo. Dá uma olhadinha nesse filtro de cabine, a situação, onde a concessionária informou para o nosso cliente que tinha colocado um novo. Então fica aí a dica para vocês sempre fazer a manutenção no tempo indicado de 6 em 6 meses para evitar essa dor de cabeça futura.